Olá pessoal, bem-vindo a mais uma videoaula. Esta aula eu vou mostrar para vocês como trocar o teclado do notebook Samsung RV411. Esse modelo de notebook RV411, entre outros desta família, que possuem este tipo de teclado, é muito complicado de fazer a sua troca. Porque o teclado ele não sai por cima. Então nós temos que desmontar o notebook inteiro para conseguir remover o teclado. Então é muito complicado. Tem muitos técnicos que não conseguem fazer a troca desse teclado porque nunca fizeram, não tem a técnica correta. E neste vídeo nós vamos mostrar para você como fazer isso corretamente, ok? Sempre quando a gente for mexer com alguma peça do notebook, nós removemos a bateria. Nós temos aqui a tampa, onde nós vamos ter acesso ao HD e à memória. Essa tampa ela já veio sem o parafuso, então é só eu puxar aqui, ela vai destravar. Eu tenho aqui o HD e a memória. Antes de eu remover o HD e a memória, deixa eu colocar aqui a tampa novamente. Vou mostrar para vocês, ó, comprei o teclado, tá? Em quais sites eu consigo encontrar peças, componentes de notebook, componentes eletrônicos? Então está sendo mostrado aí na tela os sites que eu utilizo para comprar peças, componentes, enfim. Muitas vezes você não tem na sua sucata, a maioria dos técnicos de assistência retiram de sucata. Se não tiver, aí tem que procurar na internet e esses são os sites que eu utilizo, ok? Então vamos abrir aqui a caixa. O teclado. Então, tudo ok. Agora vamos dar continuidade aqui na desmontagem do notebook. No meu curso de conserto de notebook, eu mostrei para vocês esse organizador. Então, eu vou estar colocando os parafusos e também algumas peças nele para facilitar o nosso trabalho, a nossa organização. A memória é bem fácil, só destravar. Lembrando, quando você vai mexer com qualquer equipamento eletrônico, você deve estar usando um aterramento. A minha pulseira antiestática eu estou utilizando no pé, tá? No tornozelo, porque as mãos ficam livres. Não estou utilizando aquela luva, mas você pode usar sem problema algum, sempre ter essas proteções. O HD ele usa aqui esse conector, tá? Nessa proteção. Um HD SATA Seagate de 500 GB. A memória é DDR3 com 2 GB. Então, nessa tampa nós temos acesso aí ao HD e à memória. Agora vamos remover os restantes dos parafusos. Porém, eu vou começar aqui pelo parafuso que prende o leitor de DVD, ok? Que é esse aqui. Só puxar ele, ó, remover o parafuso, puxa que ele vai sair facilmente. Temos aqui um parafuso, ó, que ele é diferente dos outros. E não é qualquer chave Phillips que consegue retirar ele. Então, devemos tomar bastante cuidado, porque senão na hora de você remover aqui a tampa, você acaba danificando. Aí, pessoal, para remover as travas dele, nós usamos um cartão ou uma paleta. Eu tenho paleta e cartão. Como esse cartão aqui ele estava próximo à mesa, então eu vou utilizar ele para destravar. Você vai passando ele aqui dentro, vai deslizando ele, ó. Ele já vai abrindo todas as travas. Então
Pessoal, esses modelos de notebook da Samsung, entre outros fabricantes, eles são muito simples. Nós temos aqui a placa-mãe, o cooler, dissipador, processador, memória já foi removida, o HD já foi removido, o conector power jack ele já é junto com a placa-mãe. Nós temos aqui a placa de wireless, nós temos aqui a USB e aqui, pessoal, nós temos ó, o conector do teclado. Então já vou levantar ele, tirar aqui. Eu vou fazer o quê? Eu vou desconectar aqui ó, os conectores que estão na placa-mãe para fazer a remoção dela. Pronto, a placa-mãe está solta, placa-mãe bem simples, aqui é o flat do teclado, ele está preso por uma fita, vamos remover aqui, e aqui pessoal, é o seguinte, esse teclado, ele possui várias travas aqui, ó. Então tem muitas pessoas que passam o estilete em todas essas travas para conseguir remover o teclado. Tem outras pessoas que passam ferro de solda para remover ou na hora de colocar. Só que além do teclado tem essa moldura aqui também, ó. Essa moldura ela está presa, tá? Junto com o teclado. Então, nós vamos ter que remover as travas da moldura também, ó. Tem um trava aqui. Aqui, aqui. Só que essas travas elas só vão sair depois que remover as travas aqui do teclado. Então, pessoal, o que que nós vamos ter que fazer aqui? Eu tô aqui com uma faca bem afiada, você pode usar um estilete. Nós vamos ter que cortar todas essas travas aqui, essas redondinhas, ó. Vamos ter que cortar todas elas para depois eu remover essa. Tem outra aqui embaixo e aqui em cima da moldura. Aí nós vamos ter acesso ao teclado, ok? Então vai ser um trabalho bem demorado. Vai ter um corte no vídeo. E aí, quando voltar, eu vou mostrar para vocês já tudo removido. Então, pessoal, removi aqui já as travas. Você pode usar um estilete ou uma ponta de uma faca bem afiada. Ó, vai ficar assim, né, os pedacinhos, depois que você remover. São os orifícios aí da moldura que prende o teclado e que prende na base do notebook. Aí após isso, você empurra aqui as travas, você vai conseguir remover, você vai apertando com a mão, pressionando, e aqui o teclado ele é preso nessa moldura, certo? Esse é o teclado com problema, vamos jogar de lado, e aqui o teclado novo. Então colocamos aqui, olha só, nós temos um problema aqui, quero que vocês vejam aqui ó, na tecla Enter. Agora que eu vi. E na tecla Shift. Nós vamos ter que cortar para caber esse novo teclado. Tem que explicar para o cliente o que, que aconteceu. E olha que eu comprei o modelo exato do teclado. Depois vou até verificar o modelo que eu comprei, se é esse mesmo, porque aí é erro do vendedor. Então nós vamos ter que fazer uma adaptação aqui. Então, pessoal, voltando o vídeo aqui, o que acontece? Não foi o modelo de teclado que foi enviado errado. Esse teclado, ele não tem o C cedilha. Ele é diferente, ó.
Tá vendo? Esse aqui ele tem o C cedilha, depois do P ele tem o acento. E esse aqui ele não tem o C cedilha. Então, mais uma dica para vocês prestarem muita atenção. Eu esqueci de perguntar ao vendedor se o teclado tem o C cedilha, se é o teclado brasileiro. Então, eles me mandaram um teclado do modelo do RV411, porém americano. Então, eu vou ter que encerrar o vídeo aqui. Eu vou verificar com o cliente e verificar com o fornecedor o que pode ser feito. Mas foi mostrado para vocês o truque desse teclado, que é cortar as travinhas para assim conseguir fazer a sua remoção. É muito complicado, tem que ter muita paciência, ok?